Vamos lá, explicando para vocês um vídeo rapidinho, um guiazinho para você que quer fazer gold no jogo, matando bicho. Tem um lugar muito bom, vou mostrar para vocês aqui em Auridon, neste mapa aqui, neste Delve Ondil, tá? Então você pode vir aqui no Tanzeowil Wayshrine. Para quem não tem Auridon, se é de outra facção, Auridon é o mapa inicial da facção Aldemeri Domain. Você pode ir de barco para lá, tá bom? Ou ver alguém na sua lista de guild ou friends que tá lá em Auridon. Aí você vem para o Tanzeowil Wayshrine, teleportando para lá ou a pé, tá? E vocês vão chegar próximo do Delve, tá? Então aqui, ó, dá uma subidinha aqui, passa os mob aqui, já estamos na entrada do Delve. Aqui, ó, Ondil, tá? Ao chegar em Ondil, você pode entrar no Delve, pode ir matando os bichos no caminho, ou pode passar despercebido, correndo da melhor forma que você achar. E você vai vir para direita aqui. Vira aqui de novo, direita. E aí você vai chegar nesse patch, nesse corredor aqui, tá? Chegando nesse corredor, você vai ver no teto tem um monte de morcego gigante. Divirta-se matando-os, tá? São vários morcegos gigantes. Você pode dar a volta aqui, ó. Olha quantos são. São vários morcegos no teto. Venha com um personagem que tenha bastante AoE, tá? Olha lá, mais morcego no teto. E você vai pegando o couro desses morcegos, tá bom? O B do Raid Scraps é o que você vai farmar aqui, tá? Você vai dar a volta aqui. E olha lá, acabou. Não tem mais morcego. Espera ele dar cooldown, eles nascem. Ó, tem um aqui, ó, perdido. Sobrou um por aqui. O legal desse lugar é que, primeiro, ele fica aqui no Delve. Essa parte aqui do Delve não tem muita gente. Ó, tem um rapaz aqui, ó, já farmando. Mas não tem problema, você pode chamar ele pro grupo também. Não tem como roubar, né, os kills. Pode ajudar, se ajudar, né, você junta com ele. Continua fazendo. E você vai farmando esses Rubedo Scraps, tá? O Rubedo Scrap, que é esse aqui, ó, você vende ele de 179 gold a 224 gold atualmente, né? E quando eu tô fazendo esse vídeo, a cada por peça, né? Por número deles. E o legal é que você não refina ele, você vende ele sem ser refinado, tá bom? Vende em stacks numa guilda de mercadores para outros jogadores, que vai valer muito a pena. Por quê? Porque quando os players refinam, eles pegam o Drug Wox, esse aqui que tá saindo de 28 mil a 36 mil no PC Norte-América, tá? Essa dica aqui funciona para todas as plataformas, ok? Você é só ficar aqui farmando morcego. Velocidade de respawn dos morcegos é rápida demais. Bastante morcego você vai matar aqui. Quanto mais tempo você ficar grindando, ó, já nasceu, ó. Quanto mais tempo você ficar grindando, mais o B do Raid Scraps você pega. E mais dinheiro você faz, beleza? Bom, é uma dica facinha aí, né? Para você que tá querendo grindar, quer fazer um dinheirinho extra aí, tá querendo comprar algum conteúdo, alguma coisa do jogo, vendendo por gold, trocando por crown, essa dica aí para você, tá bom? Lembrando, não se esqueça, não refine, venda sem refinar, que dá mais dinheiro, tá? Se você quiser, você pode refinar e vender o Dragowax, mas eu recomendo você vender. Dá mais dinheiro você só vender os scraps, beleza? Então é isso aí. Você curtiu esse vídeo? Joinha ajuda bastante. Se você não curtiu, não tem problema. Deixa o dislike, coloca aí nos comentários se você já fez isso ou algum outro lugar que você conheça com algo parecido, né? Para compartilhar com a galera para fazer gold, principalmente quem começou a jogar ESO agora. Para outros guias, etc., não se esqueçam de seguir aí o canal Pergaminhos do Panos Games, que é especializado em Elder Scrolls, especialmente no ESO. Valeu, tamo junto, beijo para vamos live.
É nóis. We are but maggots, writhing in the filth of our own corruption, while you have ascended from the dung of mortality, and now walk among the stars! But you were once man, aye, and as man you said, let me show you the power of Talos Stormcrown, born of the North, where my...